Olá, tudo bem? O propósito desse vídeo é apresentar uma análise histórica e legal da ADI 3481, a ADI que muitos estão dizendo que vai acabar com a psicologia no Brasil. Meu propósito aqui não é atacar o governo, independentemente da sua época, não é atacar o STF ou ainda atacar os conselhos de psicologia, mas mostrar uma análise possível que eu fiz do que aconteceu e, claro, que ainda pode ser feito. Não representa a opinião da empresa Psicologia Nova ou também dos seus professores, apenas a minha, exclusivamente como cidadão. Você pode e deve tirar as suas próprias conclusões. Acredito que a pluralidade de ideias seja condição essencial para a democracia. E não importa que nós tenhamos opiniões e análises diferentes, contanto que nossas opiniões sejam respeitosas e conversáveis. Eu já aviso que qualquer coisa que fuja disso, nos comentários, eu vou apagar sem pensar duas vezes, combinado? E, claro, se esse vídeo te fizer refletir um pouquinho sobre a forma mais madura de pensar esse tipo de processo, eu peço que você deixe seu reforço positivo se inscrevendo no nosso canal e deixando seu like. Vamos começar? O primeiro ponto que nós temos que tratar é a definição de ADI. Agora eu quero que você, antes de tudo, clique no link da descrição desse vídeo para acompanhar comigo a análise dessa ADI do início até o fim. O link você pode acessar aqui embaixo. Clica nele e eu vou te ensinar a mexer dentro desse processo. Quero primeiro que você entre lá no menu Peças e em seguida abra os seguintes volumes. 4 volume 1, parte 1 e 5 volume 1, parte 2. Salve esses dois arquivos, porque logo, logo nós vamos precisar deles. Eu vou ensinar você, claro, a ler esse processo que começou lá em 2005 e só foi finalizado agora, no dia 8 de março de 2021. Mas antes, nós precisamos saber, claro, o que é uma ADI. A ação direta de inconstitucionalidade, ou ADI, é uma ação que tem por finalidade declarar que uma lei ou parte dela é inconstitucional, ou seja, contraria a Constituição Federal. A ADI é um dos instrumentos daquilo que os juristas chamam de controle concentrado de constitucionalidade, das leis. A ADI é regulamentada principalmente pela Lei número 9.868, lá de 1999. Segundo esta lei, que repete a lista de legitimados da Constituição Federal, o Procurador-Geral da República pode propor ação de ADI. E como tudo começou? Começou por aí. Nós temos a peça inaugural dentro dessa ADIM e você pode conferir nas páginas 1 a 7. Foi no procedimento administrativo civil onde iniciou-se a discussão. Esse procedimento administrativo resultou na representação pela propositura da ADI, pela Procuradoria da República, em Uberaba, Minas Gerais, ao Procurador-Geral da República. Nas páginas 33 até a 39 você confere isso. O pedido foi para que fossem declarados inconstitucionais os seguintes dispositivos, inciso 3, parágrafos 1º e 2º da Resolução CFP 2 de 2003. E aí temos o caput, que está preservado, todos os testes estão sujeitos ao dispositivo nessa resolução e deverão. E aí, ter sua comercialização e seu uso restrito a psicólogos regularmente inscritos em Conselho Regional de Psicologia. Parágrafo 1º, os manuais de testes psicológicos devem conter a informação em destaque que sua comercialização e seu uso são restritos a psicólogos regularmente inscritos em Conselho Regional de Psicologia, citando como fundamento jurídico, parágrafo 1º, do artigo 13 da Lei número 4.119 de 62 e essa resolução, e o parágrafo 2º, na comercialização de testes psicológicos, as editoras, por meio de seus responsáveis técnicos, manterão um procedimento de controle onde conste o nome do psicólogo que os adquiriu, o seu número de inscrição no CRP e os números de série dos testes adquiridos. E qual foi a tese defendida pela Procuradoria-Geral da República na ADI? Lá na página 3 do volume 1, parte 1, na peça inaugural, o PGR alegou que houve violação de várias regras constitucionais. Vejamos. Artigo 5º da Constituição Federal, inciso número 4. É livre a manifestação do pensamento sendo vedado o anonimato. Inciso de número 9. É livre a expressão de atividade intelectual, artística, científica e de comunicação, independentemente de censura ou licença. Inciso de número 14. É assegurado a todos o acesso à informação e resguardado o sigilo da fonte, quando necessário, ao exercício profissional. Temos mais. Artigo de número 215. O Estado garantirá a todos o pleno exercício dos direitos culturais e acesso às fontes de cultura nacional e apoiará e incentivará a valorização e a difusão das manifestações culturais. E artigo de número 220. A manifestação do pensamento, a criação, a expressão
e a informação sobre qualquer forma, processo ou veículo não sofrerão qualquer restrição observado e disposto na Constituição. E olha só, o PGR afirmou ainda que o parágrafo 1º do artigo 13 da Lei nº 4.119, de 62, em nenhum momento elenca como direito privativo do psicólogo a utilização ou o conhecimento de testes psicológicos. Ao contrário, o veto do então presidente João Goulart justamente retirou a expressão privativa que constava do texto original. Dessa forma, o parágrafo 1º do artigo 13 da Lei nº 4.119 não poderia, em hipótese alguma, servir como fundamento jurídico para restringir a comercialização e uso de manuais de testes psicológicos. Mas você pensa, esse veto do João Goulart caiu, foi derrubado pelo Congresso Nacional. Espera um pouquinho. Na página 4, seguindo o raciocínio, a ADI apontou que não se encontra na legislação a mínima referência à possibilidade de vir o Conselho Federal de Psicologia vedar a comercialização e o uso de manuais de testes psicológicos à população em geral. O Procurador-Geral da República entendeu que a Resolução nº 2 de 2003 vai contra o dispositivo do artigo 5º da Constituição Federal nos incisos nº 4, 9 e 14, devido ao fato da resolução proibir a comercialização, o uso, o conhecimento pela comunidade dos testes psicológicos e determina um procedimento de controle por parte do CFP sobre as editoras, exigindo que conste o nome do profissional que adquiriu tal espécie de manual científico. Lá na página de número 5, ele conclui ser inadmissível, portanto, restrição de qualquer espécie ou acesso a obras de cunho científico filosófico, como são os manuais de testes psicológicos. Na página 6 da peça inaugural, é feito um paralelo entre os livros referentes aos testes psicológicos e literaturas de outras profissões. Abre aspas, a situação é tão absurda que é só imaginarmos a proibição de comercialização do uso de livros jurídicos, de manuais médicos e de arquitetura por qualquer pessoa, sob o esdrúxulo argumento de fiscalização e orientação por parte de seus conselhos profissionais. No tocante à admissibilidade da ADI, Versace, contra uma resolução, defendeu ainda ser pacífico o entendimento doutrinário e jurisprudencial no sentido de ser viável o controle abstrato de constitucionalidade a ser exercido sobre ato administrativo de caráter autônomo, desvinculado de qualquer lei e revestido de conteúdo normativo, como caracterizado o presente. Portanto, pelo fato da resolução tratar de conteúdo que, na visão do PGR, é de reserva legal, ou seja, deve ser tratado em lei em sentido estrito e não por resolução, ato administrativo, como o Conselho fez, permite-se, consequentemente, o seu questionamento via ADI. Voltando um pouco mais no tempo, no entanto, nós temos algumas descobertas muito interessantes dentro desse processo. Nós vamos lá para o ano de 2004. No dia 15 de outubro de 2004, o procurador de Uberaba, conforme página 31, encaminha o pedido original ao Procurador-Geral da República. Lá no dia 13/7/2004, o Conselho Federal de Psicologia foi autuado pelo Ministério Público Federal para, segundo eles, apurar as restrições impostas por livrarias e editoras à aquisição por não psicólogos de livros e materiais científicos relacionados à psicologia, segundo consta na página número 40. Olha só, no dia 22/7/2004 se manifestou sobre a autuação, segundo a página número 50. A defesa não foi suficiente para impedir o andamento da instrução e o processo foi remetido ao Supremo. Vamos voltar agora para 2005. Para você entender melhor as manifestações CFP, anote as páginas das duas intervenções em dois momentos diferentes. Páginas 51 até 54, nós temos a resposta do CFP no procedimento administrativo do MPF de Uberaba, e a página 64 até 79, com informações prestadas pelo CFP na ADI. Na página 76 até 77, em 19 de maio de 2005, Ana Mercedes Bahia Bock, a então presidente do CFP, faz a defesa e seus argumentos centrais. O Conselho afirmou que não se proíbe, ao revés do alegado, a comercialização de testes psicológicos pelas editoras,
O que se faz é proibir que os psicólogos se utilizem de testes não aprovados pelo requerido sob pena de cometimento de infração ética disciplinar. Noutra latitude, faz-se importante, claro, mencionar que não se está a usurpar a competência da União para controlar e fiscalizar procedimentos, produtos e substâncias de interesse para a saúde. Em nenhum momento o Conselho Federal de Psicologia deixa de reconhecer tal competência. Estaria o Conselho Federal de Psicologia, contudo, descumprindo a sua função legal se deixasse de examinar a qualidade e eficácia dos testes psicológicos em uso pelos psicólogos, já que se trata, como já asseverado, a exaustão de método e técnica privativa do psicólogo. Percebemos que os apontamentos do CFP versam principalmente sobre a defesa da legitimidade do poder-dever do Conselho em validar quais seriam os testes recomendados para o uso dos psicólogos e o poder de fiscalizar e a atuação desses profissionais. Com a devida vênia, com sincero respeito, nós entendemos que a cerne da DEI não versava sobre isso e sim acerca da atual restrição de divulgação e acesso dos manuais, livros e testes psicológicos para a população leiga. Sentimos, claro, uma carência de abordagem desse ponto por parte do CFP, que poderia ter evidenciado as consequências nefastas de um leigo adquirir testes com finalidade de viciar o resultado. Tanto foi ausente essa argumentação que a própria AGU afirmou mais à frente que sequer se sabem as finalidades que ensejaram a edição das normas restritivas atacadas. O CFP alega exercício do poder de polícia, de funções fiscalizatórias de classe e de ser a aplicação dos testes psicológicos à atividade privativa do psicólogo. Entretanto, isso não guarda relação com a restrição de comercialização dos manuais de testes psicológicos, sua leitura e preenchimento dos questionários. Nesse sentido, fica cristalino que tanto a PGR como a AGU, assim como a STF, não compreenderam a finalidade de se restringir o acesso ao público de tais documentos, livros e testes. Lá nas páginas 145 até 173, o Conselho de Farmácia pede para entrar com um amigo escuro. Na página 146 do 4, volume 1, parte 1, temos o pedido do Procurador-Geral da República para o STF para incluir o Conselho Federal de Farmácia a pedido deste como amigos curi. Isso ocorreu no dia 18 de maio de 2005, desde o início praticamente do processo. A amigos curi consiste numa pessoa ou entidade que é chamado ou se voluntaria a intervir em determinado processo em que não está envolvido, com o objetivo de apresentar a sua opinião sobre o assunto debatido em tribunal. Preste atenção, o Conselho Federal de Farmácia manifestou-se na qualidade de amicus curiae pela procedência da ADI 3481, em face da impossibilidade de um ente autárquico legislar em detrimento da União Federal através do Congresso Nacional. Isso é muito importante. Solicitou ainda que fossem adotadas providências à revisão do verbete número 1 da súmula da jurisprudência da Comissão de Trabalho de Administração e Serviço Público da Câmara dos Deputados, no afã de que o Congresso Nacional cumpra seu papel, apreciando a regulamentação do exercício profissional na outorga do artigo 21, inciso número 22, e artigo 22, inciso número 16, todos da Constituição Federal já determinados pelo Supremo Tribunal Federal, quando acórdão proferido nos autos de uma outra ADI, a ADI 1776/DF. Requer ainda, tendo em vista o acórdão proferido nos autos da ADI que nós acabamos de citar, que seja determinado ao Congresso Nacional, na forma do parágrafo 2º do artigo 103 da Constituição Federal, que faça revogar os vetos do Presidente da República na Lei Federal número 9.696/98, em virtude da impossibilidade de privatização das autarquias profissionais. Ou seja, a preocupação do Conselho de Farmácia reside em garantir a independência dos conselhos profissionais, deixando evidente que não há vinculação hierárquica entre esses e o Executivo Federal, no caso, a Presidência da República. Caberia, então, e cabe ao Congresso Nacional a iniciativa de propor leis com a finalidade de regulamentar a profissão, consoante os dispositivos legais mencionados e o que foi decidido no bojo da ADI 1717-6. Assim sendo, o mencionado Conselho concordou com o mérito da ADI,
proposta contra a resolução do CFP. Entretanto, alertou para que se efetive regulamentação das profissões através de leis em sentido estrito de iniciativa do Congresso Nacional, defendendo não existir necessidade de que tais leis sejam propostas pelo Presidente da República, exatamente por não haver qualquer vinculação entre Presidente da República e Conselhos, sendo esses últimos autarquias sui generis e independentes do Executivo. Vocês perceberam a manobra, a proposta? Essa preocupação vem respaldada pelo fato de diversas profissões serem atualmente reguladas por leis de iniciativa do Congresso Nacional. Assim, caso entendesse o STF que a iniciativa de lei pertence ao Presidente da República, as aludidas leis estariam fadadas a um futuro questionamento da sua constitucionalidade. Diante desse posicionamento, o Conselho de Farmácia vem defendendo em diversas ações perante o STF que envolvem os conselhos profissionais, independentemente da matéria central discutida, a necessidade de regulamentação das profissões por iniciativa legislativa do Congresso Nacional. E como é que foi o julgamento final? Caso você queira acompanhar como foi o andamento desse processo, eu recomendo que clique em andamentos. No STF nós temos 11 ministros. No julgamento recente da ADI 3481, nós tivemos 7 votos favoráveis à ADI, 2 votos favoráveis à ADI com divergência e apenas 2 votos divergentes. O senhor ministro Alexandre de Moraes, o relator do caso, optou em seu relatório por seguir as recomendações do advogado-geral da União e do procurador-geral da República. No seu voto temos: a questão constitucional posta na presente ação direta decorre do fato de que, além do exposto acima, a Resolução 2 de 2003 restringe a comercialização dos testes psicológicos apenas a psicólogos inscritos no conselho respectivo e também estabelece deveres acessórios a encargo das empresas que exploram a editoração e distribuição desses materiais, como a exigência de identificação e registro do nome e qualificação do psicólogo que adquira tais testes e a obrigatoriedade de que contém informações explícitas sobre a restrição ao seu uso. Nesse tocante, entendo necessária a diferenciação entre, de um lado, a aplicação de testes psicológicos com a finalidade de diagnóstico, orientação ou tratamento, e do outro, os produtos editoriais destinados a fornecer elementos informativos para melhor execução de avaliações psicológicas. O ato de diagnóstico e orientação psicológica, obviamente, há que ser executado por profissional habilitado que, conforme o artigo 16 acima, reproduzido, estará obrigado a utilizar como ferramenta de diagnóstico apenas os manuais de testes psicológicos previamente certificados pelo Conselho Federal de Psicologia. Por outro lado, o mero acesso ao conteúdo de um teste psicológico, como a qualquer livro ou publicação voltados ao ensino e disseminação do conhecimento científico, não habilita ninguém à prática de atos privativos de profissionais inscritos do Conselho Federal respectivo. Em vista desse risco social, é que existem as instituições voltadas para a formação e qualificação dos profissionais sujeitos à fiscalização, como, no caso, os conselhos de psicologia. Nem por isso, no entanto, mostra-se constitucionalmente idôneo limitar o acesso às obras que reúnem dados sobre diagnóstico, orientação ou tratamento psicológico, apenas àqueles habilitados a executar esses atos a título profissional. O estudo ou consulta tais obras por si só não implica o exercício de atividade privativa de profissional habilitado. Carece de maior consistência a alegação de que essa proibição seria útil e proporcional à defesa da sociedade contra o exercício irregular da profissão de psicologia, coibindo o autodiagnóstico ou diagnóstico por pessoa não habilitada. Em uma sociedade com amplo acesso à tecnologia da informação e à rede mundial de computadores, é materialmente impossível restringir qualquer conhecimento ou informação a uma dada classe profissional, restringindo o acesso da população em geral a conteúdos publicados pelo mercado editorial, configurando desproporcional restrição à livre circulação de ideias e conteúdo informativo de interesse social. E para que fique bem claro agora, qual que é o nosso ponto de vista?
Encontra-se em conformidade, claro, com o princípio da proporcionalidade e razoabilidade, essa restrição, na minha modesta opinião. Essa restrição ela deve ocorrer em razão da própria eficácia dos referidos documentos na ocasião da aplicação, durante a atuação profissional da psicologia, resguardando, por conseguinte, o êxito dos diagnósticos e avaliações psicológicas e também o impacto dessa na aferição da saúde mental dos pacientes e ou avaliados. O direito à saúde estaria frontalmente comprometido caso tais testes fossem amplamente divulgados à comunidade leiga. Tal publicidade indiscriminada resultaria em burla às avaliações psicológicas no âmbito do atendimento clínico e igualmente aos testes psicotécnicos aplicados na seara de concursos públicos, DETRAN, porte de armas ou ainda dentro da administração pública e privada de uma forma geral. A consequência da atual proibição ao acesso público e restrito a tais testes estaria gerando suposta censura ou limitação às liberdades individuais, liberdade de manifestação de pensamento, a liberdade de expressão, de atividade intelectual artística e de comunicação. E a liberdade de acesso a todos à informação, conforme foi aí julgado o mérito dessa ADI. Entretanto, a outra face dessa moeda consiste no dano irreparável da divulgação dos testes psicológicos e a retirada de parte significativa da sua credibilidade, visto que o conhecimento geral de suas técnicas levaria ao risco de obtenção de resultados viciados por ter sido oportunizado legalmente agora o acesso prévio da pessoa avaliada ao que seriam as respostas adequadas para obtenção de aprovação ou diagnóstico favorável nos testes. A despeito de todo o nosso entendimento acima, não podemos negar que qualquer restrição de acesso a documentos e ou publicações, livros manuais e similares, deve ter sua justificativa legal por uma questão de amor à democracia e à segurança jurídica. Caso contrário, correríamos um sério risco em abrir um perigoso precedente para que outras medidas administrativas provenientes de qualquer órgão ou instituição, para que elas pudessem restringir o acesso da população a informações e livros, por exemplo, provocando uma verdadeira censura. Deixando bem delineado aqui, não entendemos que a atual restrição disposta na resolução do CFP configure censura. Apoiamos a referida restrição para que os testes psicológicos não tenham sua eficácia e qualidade comprometidas. Como já for exaustivamente argumentado, a divulgação irrestrita dos referidos testes para qualquer leigo geraria uma insegurança preocupante, pois o indivíduo que está sendo testado poderia acessar previamente as respostas, alterando, manipulando artificialmente o resultado. Isso sem mencionar outras consequências danosas, em nossa opinião, claro, provenientes disso. Entretanto, o certo é o certo, minha gente. A lei é a lei e os fins não justificam os meios. Deveria ter sido feita uma lei para ter esse tipo de restrição. Ok? Munido dessa motivação tão nobre, qual seja preservar a qualidade e eficácia dos testes, nós não podemos simplesmente ignorar os mandamentos constitucionais que exigem, para qualquer restrição ou limitação, os direitos fundamentais, a sua devida regulamentação por lei, em sentido estrito. E por que isso? Porque, em tese, quando nós fazemos algo para ser aprovado por lei através de votação no Congresso Nacional, nós estamos legitimando as referidas restrições através dos nossos representantes eleitos. É como se nós mesmos estivéssemos dizendo: nós temos o direito de acesso à informação, à cultura, ao conhecimento. Mas no que se refere a esse ponto aqui, achamos mais seguro que se restringe o acesso apenas aos profissionais, pelo risco de danos irreparáveis à saúde e à sociedade. Claro, de preferência por lei. Caso permitíssemos uma exceção à reserva legal e deixássemos na mão de autarquias, de categorias profissionais, esse tipo de imposição de restrição, nós arriscaríamos ter que conviver com restrições abusivas. Claro que não é o caso que nós estamos comentando aqui. Essa restrição daqui nós concordamos e parece ser bem salutar para a profissão. Para concluir esse raciocínio, nós acreditamos que, com o posicionamento do Conselho Federal de Farmácia, os conselhos podem se unir para exigir a melhor regulamentação das suas profissões através de leis de iniciativa do Congresso Nacional, visando afastar de qualquer ameaça o regular exercício das profissões sem precisar recorrer a alternativas normativamente precárias e inseguras como são as provenientes
de simples atos administrativos. Não quer dizer que nós concordemos com a posição do Conselho Federal de Farmácia. E os conselhos poderiam verificar a possibilidade agora de ajuizar uma ADO, uma ação direta de inconstitucionalidade por omissão, pois temos aí uma omissão legislativa evidente. Essa seria uma forma de pressionar o legislativo a cumprir o seu papel e também regulamentar o exercício das profissões através de lei, de forma suficiente e segura, seguindo os preceitos constitucionais. Entendemos que é salutar a avaliação por parte do Conselho Federal de Psicologia da possibilidade de interposição de embargos de declaração, com a finalidade de suprir a omissão de pronunciamento sobre a questão dos possíveis impactos gerados pela divulgação indiscriminada dos testes psicológicos, folhas de correção e seus métodos, além das obras literárias relacionadas, que possam interferir na fidedignidade dos resultados gerados por tais testes. Quais são as implicações práticas aqui? O acórdão que irá implicar na aplicação prática dessa DI ainda não foi publicado no momento da gravação desse vídeo. E, mesmo assim, nós precisamos fazer algumas considerações e afastar algumas teorias da conspiração que não vão nos servir de absolutamente nada. Antes, nós precisamos entender o que pode acontecer agora. Eu vou fazer aqui um breve exercício de avaliação de cenário e convido você também a fazer a mesma coisa, sempre com muito respeito com relação aos fatos aqui apresentados. Você pode ter a sua opinião divergente da minha, não tem problema nenhum. Primeiro ponto, acreditamos que manuais e testes psicológicos serão vendidos livremente, mesmo que as informações cruciais estejam apenas nos testes. Nada impede a venda dos testes, por exemplo, no Mercado Livre a partir de agora. Ponto 2. A quantidade de vendas das editoras vai aumentar. Não sei se vai aumentar muito ou pouco. Ponto 3. A aplicação de testes psicológicos em casos previstos em lei, habilitação, porte de armas e outros casos, permanece a mesma. Só psicólogos podem aplicar. Lembre-se, a aplicação é diferente do acesso aos manuais e testes. Ponto 4. O que faz o psicólogo não é a aplicação de testes, mas a capacidade de planejar avaliações e intervenções, assim como a capacidade de integrar dados. Ponto 5. Sim, é possível que, para fins não legais, tenhamos uma série de conflitos de interesse com outros profissionais aplicando testes psicológicos que deverão ser motivo de fiscalização do CFP. Ponto 6. O funil de controle do SATEP-SI poderá ser revisto. Ponto 7. Espero que novas editoras surjam para competir com as poucas que controlam 100% do mercado. Ponto 8. Aparentemente, a partir de agora, qualquer empresa poderá comercializar testes psicológicos. Apesar de achar que o Conselho de Psicologia logo irá se manifestar dizendo que mesmo assim essa comercialização será fiscalizada por eles, a própria ADI vai impedir essa fiscalização. Aguardem. Alguns questionamentos necessários com relação a essas consequências. Será que a profissão de psicólogo está ameaçada? Em minha modesta opinião, não, mas a inércia de quem produz e fiscaliza a indústria dos testes pode minar ainda mais esse campo de forma mais prejudicial do que a própria ADI. Essa ADI significa o fim da reserva de mercado da área da psicologia? Sim, significa sim, em parte, mas dependendo de como o Conselho reformular sua estrutura de trabalho com os testes, talvez nós tenhamos uma liderança menos conservadora e mais progressista na regulamentação de testes psicológicos no Brasil, principalmente o lançamento de mais testes que nós precisamos. E quais os problemas que poderemos enfrentar de hoje em diante? Veja bem, os testes no Brasil não foram validados para um cenário em que os usuários podem ter um livre acesso. Eu estou falando de um acesso legal, certo? Em última instância, nenhum teste psicológico validado atualmente vai estar mais válido a partir do momento em que o ambiente brasileiro comportar a livre comercialização de testes e manuais. Imagine agora que na aplicação de um palográfico no Detran, um candidato está com o manual do palográfico estudando para responder ao teste. O que poderá ser feito? Nada. Imagine um cenário pior, um psicólogo na porta do Detran vendendo um teste e um manual do palográfico, ou ainda, para piorar, com uma cartilha de uma folha sobre como deve se portar em uma entrevista ou para responder outro teste. O que vai poder ser feito? Aparentemente, com as informações que nós temos agora, nada. Nós temos um caminho possível? Precisamos de testes com obsolescência programada? Sim, nós não podemos mais ter testes válidos por 20 anos. Nós precisamos de 100 vezes mais testes psicológicos disponíveis para diferentes contextos. Isso tornaria muito mais difícil burlar os testes, gente.
precisamos mais do que nunca começar a falar de segurança da informação na área da psicologia e principalmente atualização da ciência da avaliação psicológica. Galera, é isso. Encerrando, essa foi a nossa breve análise. Se vocês gostaram, peço que deixem carinhosamente o like. Deu um trabalho danado fazer esses comentários para vocês. Eu tive uma preocupação grande em manter-me dentro do processo com algumas mínimas avaliações, mas eu quero saber a opinião de vocês. De forma respeitosa, claro. Escreva aqui embaixo o que vocês acharam, o que vocês entendem que pode acontecer aí no futuro e, principalmente, como que a classe profissional, não falo só do Conselho de Psicologia, não, como que a classe profissional tem que lidar com isso. Seja assertivo, a palavra é sua e um abraço. Quando sair o acórdão, talvez eu grave um outro vídeo. Tchau!